Fala galera, vou mostrar pra vocês aqui ó, Jeep Renegade 1.8 Flex. Olha o barulho na bomba d'água dele, que top galera. Pode observar, essa aqui é a bomba d'água dele, ó, certo? A bomba d'água dele tá com uma folga no eixo, tá ouvindo esse barulho aqui ó? O barulho que você tá ouvindo é proveniente da bomba d'água do motor, tá vendo? Postei um vídeo aí do motor fora, funcionando. O barulho é essa peça aqui ó, essa aqui é a bomba d'água do motor, certo? Ela dá uma folga no eixo, ela é partida em dois eixos, entendeu? Ela dá esse barulho, fica esse barulho aí no motor, você acelera, o barulho aumenta. Pode trocar ela aí, pra você trocar ela dá muito trabalho. Você tem que arrancar o coletor de admissão, alternador, compressor do ar-condicionado aqui, ó. Entendeu? Você tem que desmontar meio muita coisa, beleza? Arrancar o compressor fora também. Aí você desmonta aí, você mata esse defeito aí, top, né galera? Tá, aí você vê, ó, bombinha d'água. Vou mostrar uma que nós trocou aqui de um parceiro nosso aqui. Certo? Renegade 1.8 Flex, entendeu? Vou pegar uma outra pra você ver, só um instante. Aí ó, tô com essa aqui que nós trocou de um parceiro nosso aí, também Renegade 1.8 Flex, certo? Ó, Mopar original. Essa bomba aqui ó, ela é partida, entendeu? Tem um eixo aqui da polia, vai até aqui. E aqui tá o outro sistema da hélice dela. É um eixo encostando na hélice, geralmente ele quebra ali no meio. O motor esquenta, entendeu? Você olha a polia vai estar com folga, beleza? Aí vocês aí ó, mataram o defeito, beleza? O cara vai comprar uma nova, nós vamos trocar, beleza? Grande abraço aí galera, valeu!